E aí, galera? Vamos tentar adivinhar o nome do filme. E as dicas serão os emojis. Vamos começar? Adivinhe o nome do filme pelos emojis. Eu sou a Incrivelmente Curiosa e sejam bem-vindos ao canal. Thank you.
Então, galera, se você conseguiu acertar todos, comente #acerteitodos. Clique no botão compartilhar e envie este vídeo para o seu melhor amigo ou amiga se divertir. E o meu salve de hoje vai para... Muito obrigada a você que curte e acompanha o canal. Se você gostou do vídeo de hoje, compartilhe no WhatsApp e nas suas redes sociais para pelo menos um amigo ou familiar, para que ele também possa se divertir. Beijos, galera, e até o próximo vídeo!